Vamos a dar inicio a nuestra audiencia número 34, que eh, ha sido eh, solicitada por un importante número de agrupaciones de la sociedad civil eh, en el tema de la defensa de los derechos de niños, niñas y adolescentes, que le damos la bienvenida al ilustre Estado del Brasil, también nuestro agradecimiento por su participación y por darnos esta oportunidad de eh, poder intercambiar información relevante, recoger eh, eh, las posiciones de ambas partes eh, que nos permitan efectivamente alcanzar eh, un diálogo constructivo, una reflexión positiva eh, en, en un tema tan importante, tan trascendente como representa eh, la situación de niños y adolescentes en el contexto de eh, su condición de contacto con la ley. Y hago la precisión, más que conflicto con la ley, los chicos alcanzan en un momento determinado, algunos, eh, un contacto con la ley penal eh, y que los coloca en un este, este, esta circunstancia con un factor de vulnerabilidad agravada. Situación pues que eh, queremos en esta oportunidad tener. Eh, la eh, posición de eh, los peticionarios y recibir la información correspondiente desde esta perspectiva. Van a tener 20 minutos cada una de las partes y luego una precisión al final de sus consideraciones. Vamos a darle la palabra de inmediato a los peticionarios. Bom dia, a senhora comissar, comissária e ao senhor comissário. Agradecemos a convocação dessa audiência temática sobre os direitos humanos de adolescentes em conflito com a lei por configurar um quadro bastante grave que se arrasta há anos sem que o Estado brasileiro respeite seus compromissos internacionais e os seus ditames do direito interno. Estendemos igualmente nossos cumprimentos aos representantes do Estado brasileiro Aqui presente, eu me chamo Monique Cruz e represento a Justiça Global. Acompanha-me ainda nesta mesa Rafael Custódio, da Conecta Direitos Humanos, Juliane Ribeiro, do SEDECA Ceará e ANSED, Paulo César Malvese, do IBCCrim. Nossa exposição terá quatro partes. Em primeiro lugar, vamos realizar uma breve contextualização sobre os marcos normativos da justiça juvenil em nosso país. Em seguida, para demonstrar o caráter sistemático e generalizado das problemáticas que serão expostas, destacaremos as medidas cautelares e provisórias vigentes e os casos relacionados à temática. Em terceiro, vamos relatar as principais violações de direitos humanos dos adolescentes privados de liberdade no Brasil, exemplificando com situações dos Estados brasileiros. Em quarto lugar, queremos enfatizar os graves retrocessos legislativos em curso no Brasil, afeitos à matéria objeto desta audiência. Por fim, realizaremos algumas recomendações à Comissão e ao Estado brasileiro. A promulgação do Estatuto da Criança e do Adolescente, Doravante ECA consolidou uma grande ruptura com os paradigmas anteriores, representando uma conquista da sociedade brasileira após a reabertura democrática em 1985, reconhecendo crianças e adolescentes como sujeitos de direito. O ECA privilegia as medidas protetivas, as medidas em meio aberto, a mínima intervenção estatal e o caráter socioeducativo das medidas aplicadas diante do cometimento do ato infracional devendo a internação ser considerada excepcional e breve. No mesmo sentido desta proteção integral determinada no ECA, foi promulgada a lei que cria o Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo, doravante SINASE. No entanto, ambos os diplomas carecem de implementação por parte do Estado e se encontram ameaçados diante do crescente discurso repressor da juventude, sobretudo pobre e negra. Não é a primeira vez que as organizações da sociedade civil buscam este espaço para denunciar a situação do sistema socioeducativo brasileiro. Nesse sentido, encontram-se vigentes as medidas cautelares referentes aos centros de internação masculinos no Ceará outorgadas em 31 de dezembro de 2015 e da unidade Casa Cedro, em São Paulo, outorgadas em 21 de julho de 2016. Em ambos os casos, as medidas solicitadas se destinam a salvaguardar a vida e a integridade física dos adolescentes privados de liberdade. Ainda, em 2009, esta comissão outorgou medidas cautelares em relação a UNIS, no Espírito Santo. E, em 25 de fevereiro de 2011, foram deferidas as primeiras medidas provisórias pela Corte Interamericana de Direitos Humanos, renovadas e ampliadas para outra unidade, tendo em vista graves violações de direitos humanos no sistema socioeducativo do Estado do Espírito Santo. Anteriormente, em 2004, esta comissão havia outorgado medidas cautelares referentes à FEBEM-Tatuapé em São Paulo, que também resultaram em medidas provisórias da Corte Interamericana de Direitos Humanos, renovadas por seis vezes. Cabe destacar ainda que no último dia 13 de fevereiro deste ano, a Corte Interamericana, de forma inédita, realizou a conexão de quatro medidas provisórias referentes a estabelecimentos penitenciários brasileiros e uma referente ao Centro de Internação para Adolescentes, a Unis do Espírito Santo. O que demonstra o quanto o Estado brasileiro insiste em atuar de modo distante aos direitos humanos, e especificamente em relação ao objeto dessa audiência, ao ideal socioeducativo. As referidas instituições guardam relevante distância geográfica entre elas, o que, segundo a Corte Interamericana de Direitos Humanos, indica que se trata de um fenômeno de maior extensão do que a análise individual dos casos trazidos ao sistema interamericano. A conexão dos cinco casos pela Corte Interamericana é ainda mais importante porque demonstra um firme indício de generalização de um problema estrutural brasileiro e uma política institucionalizada de violações de direitos de âmbito nacional. Com relação ao contexto atual de violações de direitos dos adolescentes privados de liberdade, identificamos em primeiro lugar a hiperinternação. Ocorre que a aplicação da medida de internação é regida pelos princípios da brevidade e da excepcionalidade, ou seja, deverá ser aplicada como último recurso e pelo mais breve período de tempo, nos termos da legislação interna e dos compromissos internacionais do Brasil. No entanto, apesar de ser medida de caráter excepcional, os números demonstram que a internação é a regra. Em 2014, dos 24.628 adolescentes privados ou restritos de liberdade em todo o Brasil, 88% estavam internados, 66% cumprindo sentença e 22% cumprindo internação provisória. A semiliberdade totalizava apenas 9% das medidas de meio fechado. Esses são os últimos levantamentos oficiais publicados em 2017 com relação a dados de 2014. Outro dado que demonstra a hiperinternação é que o segundo ato infracional que mais motiva a internação de adolescentes trata-se de ato análogo ao crime de tráfico de drogas. Mesmo que em seu tipo penal não conste a violência ou grave ameaça à pessoa, tornando flagrante a aplicação ilegal e restrita da privação de liberdade. Outro aspecto preocupante se refere à prorrogação ilegal do prazo da internação provisória. Tendo em vista sua gravidade, já que significa privar um adolescente de liberdade antes da sentença condenatória definitiva, o direito brasileiro prevê que a internação provisória só poderá perdurar improrrogavelmente por 45 dias. Todos esses dispositivos legais, entretanto, não têm sido suficientes para conter as autoridades judiciárias brasileiras em determinar a prorrogação dos 45 dias sob a justificativa da periculosidade do adolescente em razão da gravidade abstrata dos atos infracionais a ele imputados. Tudo isso contribui para a superlotação dessas entidades. Afetando sobremaneira a possibilidade de resguardar a integridade física e psicológica dos, in dos internos, dificultando ainda a assistência socioeducativa aos jovens em razão da sobrecarga de trabalho dos profissionais que atuam na justiça juvenil. Por outro lado, são inúmeros os relatos de tortura e outros tratamentos ou penas cruéis, desumanos ou degradantes praticados pelos agentes estatais aos adolescentes em situação de conflito com a lei. Não à toa que é esse o principal conteúdo das denúncias realizadas ao Sistema Interamericano referentes ao sistema socioeducativo brasileiro, tal como as citadas medidas cautelares para o Ceará, para São Paulo e Espírito Santo. No interior das unidades a tortura é praticada por socioeducadores, com cacetetes, e no caso do Espírito Santo e Rio de Janeiro com o uso de armamentos menos letais como spray de pimenta. Verifica-se ademais uma lógica crescente da militarização desses profissionais, que se entendem como sendo do ramo da segurança pública, tal como os agentes penitenciários, e não da socioeducação. Além disso, no caso do Ceará, são constantes as entradas dos agrupamentos anti distúrbio da polícia militar, Cotan, Raio, Batalhão de Choque, para realizar vistorias rotineiras nas unidades. Sendo elas marcadas pela revista vexatória com desnudamento e agachamento aos adolescentes, agressões verbais, tortura com armas menos letais, spray de pimenta e armas de choque, e destruição dos pertences dos adolescentes. Diante do desrespeito aos estándares internacionais de prevenção e combate à tortura por parte do Estado brasileiro, é mínima a investigação e a responsabilização de agentes estatais por tortura. No que tange à prática da revista vexatória, o Rio Grande do Sul e o Rio de Janeiro registram que as famílias são submetidas a ela com desnudamento e agachamento. Essas revistas constrangedoras e humilhantes fazem que os visitantes, especialmente as mulheres, na maioria mães e irmãs dos adolescentes, deixem de visitá-los ou sintam-se inibidas para tanto, enfraquecendo os laços sociais dos adolescentes, que é parte integrante da medida a ele imposta. No Ceará, a revista vexatória às adolescentes tornou-se padrão como método de segurança interna. A cada deslocamento no interior da unidade, os adolescentes são obrigados a desnudar-se e agachar três vezes. Além disso, 61% das unidades de todo o país são consideradas insalubres. Esse é um dado do Conselho Nacional do Ministério Público. Muitos alojamentos são úmidos, escuros, sujos e com estrutura de cela e não de dormitório, como determina o direito interno. Verifica-se até mesmo a insuficiência de insumos básicos, como colchões, vestuário e produtos de higiene. Cumpre ressaltar que o Estado não tem garantido também dois direitos fundamentais de adolescentes mantidos no sistema socioeducativo: o acesso à educação e saúde. No caso da educação, há mais de um ano, as unidades de internação para adolescentes do sexo masculino no Ceará encontram-se sem nenhuma oferta de educação regular. Dessa forma, a totalidade dos adolescentes internados na capital do Estado encontra-se encarcerada nos seus dormitórios durante as 24 horas do dia, saindo apenas para receber visita de seus familiares e 15 a 30 minutos de lazer de segunda a sexta ou apenas uma vez na semana, a depender do caso. A situação de oferta de oficinas para completar o acesso à educação é escassa também nas casas masculinas de internação e depende, na maioria dos casos, da vontade dos técnicos em ministrar oficinas. Diante desse contexto, tem se verificado um número alarmante de rebeliões, motins e fugas em massa. No Ceará, somente neste ano, ocorreram oito episódios envolvendo fugas e 13 rebeliões, inclusive com greve de fome. A proporção das rebeliões só não tem sido maior pelo recrudescimento de esquemas de segurança. Verifica-se, portanto, que a resposta estatal tem sido repressiva, ao invés da garantia de direitos. As violações dos direitos dos adolescentes privados de liberdade chegam ao extremo das mortes violentas nas unidades socioeducativas. No Espírito Santo, entre 2011 e 2016, morreram quatro adolescentes que estavam sob a custódia do Estado. No Ceará, ocorreu um triplo homicídio em 2014, no interior de uma unidade. E em 2015, um outro assassinato, pelo qual se encontra indiciado um policial militar. Em janeiro deste ano, um adolescente foi baleado e se encontra com o risco de perder o movimento das pernas. No Rio de Janeiro, em 2016, nove adolescentes foram feridos em incêndio. Três deles vieram a óbito. Já em Pernambuco, só entre os anos de 2012 e 2016, 40 adolescentes foram mortos em unidades socioeducativas, segundo o Conselho Nacional de Direitos Humanos. Neste mês de março ocorreram mais duas mortes, uma delas na noite do último domingo, dia 9. Gostaríamos ainda de destacar a situação da Unidade Experimental de Saúde, criada em 2006 em São Paulo. O Estado de São Paulo, por meio de manobras jurídicas, ilegais e temerárias, interditou civilmente três jovens quando eram adolescentes, deixando-os até hoje completamente isolados e sem liberdade, mesmo sem terem cometido nenhum ato ilegal durante a vida adulta. Apresenta-se como equipamento ilegal de segregação social, em flagrante violação a direitos internacionais e constitucionais, sendo um caso sui generis de perpetuidade de pena dentro do sistema socioeducativo. Muito embora este fato seja preocupante por si só, todos os peticionários aqui representados enxergam um risco real de que esses jovens adultos sejam transferidos para hospitais de custódia e tratamento psiquiátrico, quando do fechamento da unidade. Nesse sentido, existe precedente no Mato Grosso do Sul, onde um adolescente, após cumprir a medida, foi transferido para o chamado manicômio judicial. O Estado tenta, dessa, dessa maneira, perpetuar a internação de adolescentes sem qualquer embasamento legal. Assim, a ideia de trazer esse caso em específico para essa ilustre comissão é, para além da ilegalidade da unidade em si, pensar na defesa expressa do plano de desinternação desses jovens. De forma articulada no âmbito da saúde, da assistência e da garantia de direitos, proibindo que a eles continuem sendo imputados penas perpétuas de privação de liberdade. No que se refere aos retrocessos legislativos, hoje no Brasil estão em pauta diversas propostas legislativas que representam retrocesso nos direitos de adolescentes e endurecimento do sistema de justiça juvenil. Atualmente tramitam no Congresso Nacional Brasileiro 61 projetos de lei destinados a modificar o sistema de responsabilização juvenil e propostas de emenda à Constituição que buscam reduzir a maioridade penal. Des, Desses projetos de lei, 64% trazem em seu escopo a determinação de que haja o um aumento do tempo de internação e medida socioeducativa, sendo que 12 deles também prevêem um o aumento de tempo de, de internação provisória. Dessa forma. Atribui-se ao sistema socioeducativo a mesma lógica do sistema prisional, não somente no que tange as muitas violações de direitos humanos, mas pela escolha prioritária da privação de liberdade, violando o princípio da excepcionalidade da medida de internação, o que compromete também a celeridade processual da justiça juvenil, fundamental à condição de pessoa em desenvolvimento dos sujeitos alvos da socioeducação. Entre os projetos citados, alguns prevêm, entre outras formas de punição. Como a transferência do jovem após completos 18 anos de idade para unidades prisionais em esquema de, entre aspas, seguro, ou seja, junto aos adultos ameaçados. Entre todos esses projetos, o texto que mais tem probabilidade de ser aprovado no atual contexto prevê o fim da reavaliação da medida a cada seis meses, determinando que o juiz fixe o tempo da medida nos moldes da pena para adultos. Outras medidas absurdas têm sido visadas por este projeto e os demais apensados a ele. Entre eles, a criação de medida de segurança nos moldes de aplicação aos adultos do sistema prisional brasileiro, prevendo que os sujeitos diagnosticados com questões relacionadas à saúde mental sejam internados em manicômios judiciários e acabem cumprindo pena de privação de liberdade ad eterno, sob a justificativa de cuidados para a saúde. A implementação deste tipo de medida contraria toda a política de saúde mental que prioriza a desinternação. Além de significar a institucionalização de medidas desastrosas como a Unidade Experimental de Saúde no Estado de São Paulo. Diante de todo o exposto, solicitamos aos digníssimos e digníssimas comissionados e comissionadas o que segue: 1. Um, visita em loco no Brasil para conhecer unidades de internação nos Estados do Ceará, Pernambuco, Espírito Santo, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro e São Paulo. Para a constatação do caráter estrutural das violações aqui relatadas. 2. Realização de um fórum e audiência pública sobre justiça juvenil e as propostas legislativas que significam retrocesso na matéria. 3. Manifestem a preocupação com os retrocessos legislativos em andamento no Brasil e instem o Estado brasileiro a observar os compromissos assumidos internacionalmente e não retroceder em matéria de direitos humanos de crianças e adolescentes. 4. Produção de um informe sobre a privação de liberdade de adolescentes em situação de conflito com a lei no Brasil. 5. Mantenha o seguimento das medidas cautelares já concedidas no Ceará e Casa Cedro, bem como as medidas provisórias referentes à UNIS no Espírito Santo. 6. Impulsione a necessidade da criação de mecanismos estaduais de prevenção e combate à tortura nos Estados federados que ainda não contam com tal mecanismo. Sete, que seja determinado o fechamento da unidade experimental de saúde em São Paulo, com a proibição expressa de encaminhamento dos jovens que já estão que já estão lá para manicômio judiciário ou qualquer outro equipamento do gênero. Por fim, oito, que os dispositivos nacionais como o Estatuto da Criança e do Adolescente e o Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo, Sinase, sejam implementados em sua absoluta integralidade. Obrigado pela atenção. Muchísimas gracias a los peticionarios adecuados ahí al tiempo. Eh, tendrán un minutito extra en, la, en, la, en las preguntas. Vamos a darle inmediatamente la palabra al ilustre Estado del Brasil para eh, sus eh, manifestaciones. Muchas gracias, señora presidenta Esmeralda de Troitinho, señor comisario James Cavallaro. Eh, integrantes da secretaria executiva da comissão interamericana de direitos humanos saúde igualmente os representantes da sociedade civil peticionários dessa audiência o estado brasileiro agradece a comissão interamericana de direitos humanos pela oportunidade e participa dessa audiência imbuído de grande disposição para contribuir ao diálogo com seus membros representantes da sociedade civil sobre tema tão relevante gostaria de aproveitar também para reafirmar o compromisso Decidido do governo brasileiro com o sistema interamericano de direitos humanos, em especial com a CIDH. Antes de passar a palavra à expositora brasileira, gostaria de apresentar os demais membros da delegação que representam o Estado brasileiro nesta audiência: Cláudia de Freitas Vidigal, secretária nacional de direitos da criança e do adolescente do Ministério dos Direitos Humanos, Juvenal Araújo Júnior. Secretário Especial Interino de Políticas de Promoção de Igualdade Racial do Ministério dos Direitos Humanos. Juliana Rodrigues, assistente da Assessoria Internacional da Secretaria Especial dos Direitos Humanos do Ministério dos Direitos Humanos. Marco Antônio Severo da Silva, diretor-geral do Departamento Penitenciário Nacional, DEPEN. Camille Némets Filipose, representante alterna junto ao OEA. Viviane Prado Sabag, representante alterna junto ao OEA. E Bruna Amaro Liso Galhardi, assessora da Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. Passo agora a palavra à senhora Cláudia Vidigal, que realizará a intervenção inicial do Estado Brasileiro sobre o assunto. Muito obrigado, Senhor James Cavalaro, senhora Esmeralda de Trontino, senhor comissário, é, peticionários, bom dia. Parceiros de mesa e demais participantes da, da audiência. É, em atenção à comunicação da Comissão Interamericana de Direitos Humanos da OEA, de 22 de fevereiro de 2017, eu, Cláudia Vidigal, atual secretária nacional dos direitos da criança e do adolescente do Ministério de Direitos Humanos, assumi esse cargo há sete meses e venho aqui responder. É, Apresentar os esclarecimentos e os desafios sobre a situação dos adolescentes em conflito com a lei no Brasil, sobretudo no que tange aqueles privados de liberdade. Começo pelo final, dizendo que concordo quase na integralidade com a exposição realizada pelos peticionários, né, na integralidade dos fatos e na integralidade da gravidade dos fatos. Venho, portanto, trazer um pouco mais dos fatos pelo lado do governo e também as respostas que estamos construindo nesse momento. Então, comecemos do início. Lembremos que o Brasil é uma República jovem, como foi já colocado, e temos o aprimoramento da democracia e das instituições democráticas como um processo contínuo e em pleno andamento. Não estamos prontos. A Constituição da República Federativa do Brasil data de 1988. O Estatuto da Criança e do Adolescente de 1990, e no meio disso nós tivemos a Convenção dos Direitos da Criança, da qual o Brasil é signatário, portanto, o Estatuto já responde à Convenção. Os princípios fundamentais que representam a base da doutrina da proteção integral são o conceito da criança como sujeito de direitos, o interesse superior da criança e a indivisibilidade dos direitos da criança. Elas são pessoas em, em estágio especial de desenvolvimento e que devem ser tratadas com devida prioridade na formulação da política pública. Lá em 1990, com o estatuto ou na Constituição e no estatuto, foi o primeiro momento em que o Estado brasileiro assume um real compromisso com os direitos da criança e do adolescente, né, e em especial também com a criança e adolescente em privação de liberdade. O desafio colocado naquele momento não era simples e ainda não é naquele momento eu fui ler alguns relatórios históricos ali de 1988 1989 nós temos complexos com 1.200 1.200 adolescentes alguns menores de 12 anos já ali colocados complexos gigantescos onde nenhuma criança muitos não, nenhum adolescente participava de qualquer ação educativa é, das 24 horas apenas uma hora de sol não concordo que seja hoje essa realidade do sistema socioeducativo no Brasil é, os meninos armados, muito de, muitos deles dentro dos complexos, uma realidade dramática. Muito bom que o Brasil tenha assumido aquele compromisso naquele momento, mas não seria num toque de mágicas que aquela realidade se transformaria no sistema socioeducativo que conseguimos já transformar em algo mais concreto, mas ainda não a realidade total e completa o estatuto estabelece diretrizes, políticas de atendimento socioeducativo e sobretudo ele articula as políticas intersetoriais, a saúde, a educação, a assistência social, para que elas possam compor um sistema que ainda não existia naquele momento. Entre 1990 e 2006, portanto, durante 16 anos, conforme o relatório detalhado apresentado, com todos os marcos que não vai haver tempo aqui para a gente apresentar, é, são muitas resoluções políticas e outros dispositivos jurídicos e administrativos que vão compondo um sistema de atendimento, incluindo a justiça, e que em e 2006, então, se transforma em uma resolução do Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, que... Institui o Sistema Nacional Socioeducativo. Em 2009, então, pela primeira vez, a gente entende que, para atender adolescentes, nós precisamos de um sistema complexo, que envolve justiça e diversas ações setoriais, e elas se organizam através dessa resolução do CONANDA. E, em 2009, o Conselho Nacional de Assistência Social publica uma resolução que regulamenta o serviço de proteção social e adolescente em cumprimento de medidas socioeducativas em meio aberto. Deixa eu ver se eu consigo avançar um pouquinho. Então a gente falou aí de 15 anos para que a gente chegasse num sistema, de fato. E foi só em 2012 que esse sistema conseguiu ser revertido em lei, que ele foi promulgado como uma lei, a Lei do Sinase. O sistema foi instituído e agora de fato ele é uma lei. Ficam estabelecidos procedimentos de aplicação e monitoramento das medidas, plano de atendimento individualizado. Que diz que cada um dos adolescentes, quando entra no sistema socioeducativo, precisa de um plano, e esse plano precisa ser avaliado a cada seis meses. Então, é, isso é o que diz o SINASE. Inova também nos mecanismos de gestão, explicitando as competências, porque o sistema tem competências federais, que dizem respeito ao cofinanciamento de infraestrutura, de formação, de levantamento de dados. Nós temos também a, a responsabilidade estadual. Que é da gestão das unidades de internação, de fato, de todo o sistema de privação de liberdade, e depois dos municípios, que são os responsáveis pelas medidas em meio aberto. Pelas medidas em meio aberto, é, prestação de serviço à comunidade e, e, e liberdade assistida. Veja, eu vou trazer aqui. Então, aqui são as diversas medidas socioeducativas que existem no Brasil. A primeira é a advertência, em seguida, a obrigação de reparar o dano, a prestação de serviços à comunidade, a liberdade assistida, essas duas são as mais aplicadas em meio aberto. E depois, sim, a inserção de regime em semiliberdade e a internação em estabelecimento. Portanto, há seis medidas e uma delas é a internação. E aqui está o gráfico de como as medidas são utilizadas no Estado, pelo Estado brasileiro, atualmente. Né? São, na realidade, 67.356 adolescentes. É, como a senhora disse, doutora Esmeralda, não em conflito com a lei, mas em contato com a lei. Então, 67 mil adolescentes, 73% é, das medidas são em meio aberto 6% medida provisória. 19% internação e 2% semiliberdade. liberdade Os dados diferem, talvez se estejam usando. Depois a gente pode averiguar. Desculpe, a gente está partindo do levantamento anual é, nacional. É, os atos infracionais e aí chegamos no mesmo ponto. É, nós temos aí 27% dos meninos que estão em unidades de internação é, estão internados por tráfico. Nós temos aí uma grande oportunidade de trabalho. Nós temos uma oportunidade de que esses meninos não estejam nas unidades de internação. E, nesse sentido, nós poderíamos assegurar é, a baixa da, da, da superlotação das unidades. Veja, nem todos esses, tá, 27%, estão nas unidades de internação. Alguns já não estão. Né? É, mas existe um grande número. De adolescentes, estão, alguns ainda estão em internação provisória, que são os atos infracionais como um todo. O que a gente sabe é que o sistema é, jurídico do Brasil hoje, desculpa, é para frente, ele, na realidade, acaba internando muito mais meninos do que ele precisava. E, nesse sentido, o que o executivo vem fazendo é investindo em serviços de medidas socioeducativas em meio aberto. Nós sabemos que é possível construir com mais qualidade as medidas socioeducativas em meio aberto. Nesse sentido, no ano passado, em parceria com, eu posso deixar com os senhores, em parceria com o Ministério do Desenvolvimento Social, foi lançado esse caderno de orientações técnicas para os serviços é, de medidas socioeducativas em meio aberto. Há um fortalecimento então, dessas medidas junto ao MDS, junto ao governo federal, uma problematização para que seja ampliado o financiamento das medidas socioeducativas em meio aberto ao mapeamento e difusão de boas práticas socioeducativas, o que estão fazendo os municípios? Quais são boas práticas de medidas socioeducativas em meio aberto que precisam ser replicadas, que precisam ser implementadas em mais municípios? Há muito pouca medida em meio aberto no Brasil ainda. Nós temos hoje 890, 856 eu tenho esse número aqui, mas não mais do que 900 municípios que implementam medidas em meio aberto de forma bem sucedida. Precisamos então ampliar esse número. E é possível, é possível sistematizando boas práticas, é possível ampliando o financiamento, mas não só, porque nós dependemos também dos juízes. Então, além do executivo, Construir novas formas, mais confiáveis, para que, os, para que a sociedade do medo, né, essa cultura do medo que, que valoriza a internação, possa confiar em outras medidas no meio aberto e assim os meninos poderem estar mais é, integrados à sociedade, que é o que todos nós desejamos. É. Nesse sentido, no início do ano, no início desse ano, depois de acompanhar todos os estados que os senhores falaram, nós estivemos pessoalmente nos últimos sete meses. Estivemos no Ceará por três ou quatro vezes. Provavelmente a senhora deve ter conhecido a Fabiana, a Gadelha da Secretaria, que é quem está acompanhando. Estivemos em Pernambuco, estivemos no Rio de Janeiro, estivemos em São Paulo. Estamos acompanhando, estivemos no Espírito Santo, estamos acompanhando de perto os serviços que se mostram como serviços. É, que, que oferecem mais ameaças aos direitos da criança, do, do, aos direitos do adolescente. Mas veja, não são os únicos, de fato. Né? Isso se expande para, to, para todo o país, existem os que estão em crise e neste momento o governo federal estará lá, junto com outros atores, é, reunindo atores do judiciário, do executivo e da sociedade civil para pensarmos em estratégias e monitorarmos o que está acontecendo. No caso do Ceará, tem sido muito bem sucedido esse movimento. É Claro que também não é uma mágica, mas houve uma intervenção. Houve uma criação de uma superintendência, essa superintendência responde diretamente à vice-governadoria agora. Existe um novo técnico e diretor que já fez uma pactuação com todas as escolas. Os meninos estão tendo aula, a Secretaria da Educação está dentro do sistema socioeducativo e também a Secretaria da Saúde. É claro, talvez há seis meses atrás isso não ocorresse, mas isso vem ocorrendo. Em Pernambuco, a gente talvez é, é, até gostaria de ouvir, mas as escolas, os lugares que nós somos, a escola estava lá. Nós vimos a escola em, em Funcionamento. Em Pernambuco, ele estava no papel. Ah, sim, a escola está aqui, mas ela não estava de fato ocorrendo. Então, o que nós fizemos foi uma parceria com o Ministério da Educação. Para que, através de uma resolução, como já teve alguns anos atrás a resolução, já diz que deve ter, inclusive ela está aqui publicada também, a resolução da educação para assegurar que cada menino que esteja no sistema socioeducativo possa frequentar a escola. Mas, mais do que uma resolução, foi, foi emitida agora uma nota para cada uma das secretarias: quem é o ponto focal, quem é a pessoa no território que vai me assegurar que os meninos estão indo à escola no Ceará. E se não forem, como vamos monitorar? Governo federal, sociedade civil e outros do território para que tenham, porque é um direito que já está assegurado. Então, é claro, os direitos, eles não são assegurados imediatamente no momento que são colocados no papel. Nós bem sabemos disso, nós acompanhamos isso. Mas eles puxam sim a política e eles são algo muito importante. Então, de fato, acho que tudo que nós conseguimos articular durante esses 15 anos que se reverteu na Lei do Sinase precisa agora de implementação. Para isso, então, as respostas do Estado brasileiro são um protocolo. A gente tem. Eu vou passar aqui só para o próximo, porque eu acho que é mais claro. Nós temos dois compromissos principais neste momento peticionários e comissários. É, o primeiro deles é a avaliação do, Sinado, ela é, é, do Sinase. Ela é instituída em lei, não estamos fazendo nada mais do que era obrigatório, deveria ter sido feito em 2015 e não foi, pelo governo do momento. Neste momento, já foi publicada a portaria, o Sinase está é, com a sua comissão em formação, temos até mais 30 dias para que a comissão esteja integralmente composta e temos 10 meses a partir disso para apresentar uma avaliação do Sinase. Essa avaliação já tem recursos também, é 1 milhão e 700 mil reais para que a essa avaliação seja feita e nós possamos mapear de fato os meninos estão ou não indo para a escola, onde eles não estão, onde tem internações a mais do que deveria, onde há uma intervenção necessária junto à defensoria para que ela possa acompanhar mais os meninos. Então, esse mapeamento vai ser fundamental para que a gente não acione apenas o governo federal. Ou enfim, qualquer outro mecanismo, apenas no momento em que tem alguém mais protagonista, mais protagonista ali, ou os peticionários estão mais próximos. Nós precisamos de uma análise geral, olhar o que está acontecendo no Piauí, em Roraima, no Rio Grande do Sul, no Paraná, em todos os lugares. Essa avaliação pretende cumprir isso. Deve acontecer em parceria com a Universidade, ou Uniban, ou Universidade é, do Rio Grande do Sul. Depois temos o Pacto Nacional pelo SINASE. Veja, nós não conseguiremos resolver, é dever do Estado, família e sociedade sociedade está aqui, Estado está aqui, a família está lá, aguardando que a gente possa também dar mais caminhos para que eles estejam presentes, mas também o judiciário, o Estado brasileiro ele não é composto apenas pelo executivo e não venho aqui culpabilizar o judiciário, venho apenas aqui dizer que estamos convocando o sistema de justiça para compor conosco esse pacto nacional pelo sinase, os senhores também são convidados a convidar a participar da nossa próxima reunião, vai ser no dia 4 de abril, depois podemos formalizar. É, essa, já tive algumas reuniões e o que estamos fazendo é uma amarração entre todos esses órgãos do que cada um pode fazer para que os avanços necessários ocorram, o que a defensoria pode e deve fazer. Não adianta a gente ampliar meio aberto se os juízes não mandam os meninos para o meio aberto. O que eu descobri é que muitos municípios tinham financiamento, tinham programas, tinham vagas no meio aberto, mas o juiz não manda. E nós bem sabemos, tem um, um sistema de justiça que também, é, em muitos momentos, simplesmente busca resolver o problema da maneira mais simples, que é, é apartar os meninos da sociedade, que nós bem sabemos que em nada ajuda ou resolve. Em terceiro, então, eu coloquei esses dois primeiros que acho que são os o, o guarda-chuva de todas as outras ações, mas temos também o monitoramento pessoal e técnico dos estados denunciados. Então, momentos de crise é momentos em que não podemos deixar o território abandonado, nós precisamos ir lá, ver, acompanhar e pensar com essas estratégias emergenciais. A Escola Nacional de Socioeducação, que já existe há três anos, né, veio do governo anterior, está sendo mantida, está sendo ampliada, foram investidos 3 milhões de reais nesse momento para ampliação dos programas de justiça restaurativa. Ela é uma formação em EAD, mas também tem 27 polos estaduais, cada um num status de maturidade. A gente entende que no médio prazo essas escolas vão ser espaços importantes de formação é, para os agentes é, socioeducativos. Já são, já temos 3.500 formados no ano passado, e tivemos 13 tre mil inscritos interessados em participar. Ela é muito bem avaliada. Então, pretendemos ampliá-la. Por fim, a ampliação e qualificação do meio aberto e da semiliberdade, no que tange ao Executivo os recursos de infraestrutura da nossa Secretaria, que nos últimos anos foram mais de 89 convênios realizados para a construção de unidades de internação, Repito, foram 89 convênios realizados pelo governo federal no governo anterior somente para unidades de internação, e o nosso compromisso integral neste momento é com unidades de semiliberdade. O investimento todo que temos será realizado na semiliberdade, como não é muito o investimento que temos, imaginamos que conseguiremos construir no próximo, nos próximos dois anos cerca de 20 unidades de semiliberdade. Quem vai pautar onde elas serão será a avaliação do SINASE. E por fim, a pauta legislativa, então, para finalizar, é, concordo integralmente com o exposto pelo colega. Já já é, me sinto autorizada a chamá-lo de colega, mas de fato é, a pauta legislativa nos assombra. É um Congresso conservador. Há um perigo iminente. Nós somos é, contrários ao que está sendo colocado ali. É, a todo momento criamos campanhas temos um, um, uma página no facebook não há redução campanhas 18 razões a voz dos meninos com relação a isso e, e nesse sentido acho que o papel da sociedade civil é importantíssimo porque do ponto de vista do governo nós temos algumas limitações então de fato nós temos limitações políticas em algum momento de posicionamento é né? claro que contra a redução não somos absolutamente contrários e, e assumidos mas de várias outras posicionamentos é difícil em alguns momentos. Portanto, a sociedade civil e os pactos internacionais são fundamentais para apoiar é, a, o Congresso, né? As decisões do Congresso para que nenhum retrocesso seja realizado na pauta legislativa. Agradeço a paciência e o tempo dos senhores e me coloco à disposição. Muito obrigada. Muitíssimas graças. Vamos a. Eh, a la hora de la introducción de la audiencia, no hice el señalamiento que me acompañaba el comisionado James Cavalaro, eh, y en esta oportunidad me acompaña el, una personal de la secretaría, Mario, muchas gracias, eh, para precisar algunos eh, puntos que desde la comisión pudiéramos. ar la a palavra comissionado James muchas gracias senhora presidenta uh, é, é um prazer uh, de, de certa maneira estar aqui uh, dialogando sobre este tema uh, e é interessante ouvir a uh, os detalhes das políticas públicas uh, e o interesse sincero na Secretaria de superar o que são desafios muito grandes. Uh, porém, preciso dizer que tenho uma sensação de déjà vu ao estar aqui discutindo os mesmos temas que vêm sendo analisados há mais de 20 anos, desde o ECA, desde a promessa, a grande promessa do ECA, que nunca consegue ser realizada uh, por, porque existe um modelo na maioria dos estados uh, brasileiros a uh, um modelo uh, de uh, cadeia de com eufemismo que te ver né, de escola bem uh, centro educativo mais que você vai entra e como os peticionários estão falando é uma cadeia só que as pessoas têm menos de 18 anos então os desafios são grandes a ah, aí algumas perguntas uma dos, um dos pedidos dos peticionários que fez que fizeram para a comissão seria um pedido no sentido de que a comissão visita né? Uh, o Brasil e visita vários estados, Ceará, Pernambuco, Espírito Santo, Rio Grande do Sul, uh, Rio de Janeiro e São Paulo. Então, aí, uh, pergunto para o estado, porque aqui temos a representação do estado brasileiro, se aceitaria uma visita? Uh, eu vou, vou oferecer uh, né, o trabalho da minha colega, a uh, uh, relatora sobre uh, a infância mas também poderia ser uma visita uh, do relator para o Brasil ou os dois então haveria interesse uh, uh, nisso uh, dois uh, vocês entendem todos entendemos muito bem a dinâmica interna brasileira a divisão dos poderes ent também uh, uh, entre os estados e da União mas aqui nesse espaço Uh, os senhores, as senhoras, falam no, em nome do Estado brasileiro. Então, se o Estado brasileiro, através do poder legislativo nacional, uh, aprovar qualquer dos 61 projetos que mudaria a, a maioridade, uh, a, a norma, aí estaria violando a normativa internacional, é, é, interamericana, ou o Estado brasileiro então insisto é, é, nisso em, nesse diálogo sobre o que, o que está acontecendo nesse sentido, o que poderia fazer o governo federal para impedir é, que isso aconteça. A mesma coisa com os índices de, de, de internação citou a senhora é, 6.350 pessoas pelo tráfico no artigo 12 imagino, não sei qual a base, se realmente não é posse, se não é para o uso pessoal, mas mete o, o artigo 12, o tráfico, e aí vai para a cadeia que é com o nome de escola. Também 11.632 pessoas, jovens, adolescentes, pelo roubo. Qual roubo? Realmente é necessário essas pessoas estarem em uma escola, vou usar o termo escola, no um centro educativo, que é uma cadeia, por ter roubado 10 reais, 15 reais, sei lá o que é em cada caso. Então, o que é que o Estado pode fazer? E digo, o Estado brasileiro, não só a Secretaria Nacional, reconhece os esforços. O que pode fazer o Estado para é, reduzir? Isso vou dizer, o que tem de jovens no Brasil... É, é, Encarcerados, de fato, com o nome que, que, que tiver, é mais do que a população penitenciária em muitos países das Américas. A população adulta, só criança, adolescente. Então, o que pode fazer para uh, mudar essa realidade que estamos há anos analisando nesse espaço? Muito obrigado. Bueno, Muito gracias comissionado James, que adelanta. Eh, algunas de mis consideraciones muy puntuales en mi condición de relatora eh, de, de los derechos de la niñez. <coughs> Yo quiero destacar eh, lo que representó para América eh, la, el código de la niñez de Brasil. Fue realmente el, el modelo que todos los países de, del continente tomábamos como, eh, como guía, como orientación. Y eh, tuve la oportunidad, eh, mucho antes de, de, de mis compromisos de, de, con, este, con este tema, fui magistrada de un tribunal superior de la niñez y la adolescencia en mi país, eh, y, y tuve la oportunidad de venir a algunos... A, a, a mirar algunos de los proyectos y realmente considerábamos que había una, una posición de la sociedad de, de, de brasil muy comprometida con esta transformación de el paradigma de cómo atendemos. el comisionado ha hablado del eufemismo en ese concepto del encancer, encarcelamiento y, eh, para proteger de tutelar, eh, pero que realmente tenemos que poner en, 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 la, en, contrapo, en contraposición que todas estas formas de internamiento no son para proteger, son para controlar. Y en, esa, en ese control los grandes riesgos de... Eh, eh, los derechos que están en juego y una multiplicidad de los derechos humanos que se le violan a los niños en, en estos centros. Hemos tenido una experiencia durísima en Guatemala eh, que, que constituyen centros de protección, pero que suceden eventos como la muerte de más de 40 niñas. Entonces, eso tiene que llamar... A, a la conciencia de la sociedad y, y yo eh, eh, quiero apuntar eh, dos o tres puntos que han presentado los peticionarios y que me gustaría tener una posición del de estado eh, qué garantías tenemos en este momento que se puede plantear eh, para eh, la protección de, de la dignidad humana de los eh, eh, niños y niñas eh, institucionalizados o que llegan a tener un contacto con el tema penal. Estas in inspecciones corporales invasivas, pero llenas de, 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 de humillación, vejación, tortura, que creo que eh, no es posible eh, tolerar. Tenemos que buscar un mecanismo que garantice un control de estas actuaciones y respecto de las autoridades, eh, las, eh, los responsables de estas instituciones, eh, a, eh, exigir responsabilidad frente a la connivencia de estas actitudes que no pueden ser toleradas. Me gustaría tener una, una precisión en esto, igual estas unidades experimentales de salud. Eh, eh, la, la respuesta es un regreso al, al paradigma anterior es el regreso de la situación irregular, no son asuntos de delitos a, a un adulto no le podríamos hacer eso porque el adulto no, ah pero entonces hay una condición antisocial y eso hay que corregirlo y, y bueno eh, creo que eso tampoco eh, puede ser eh, tolerado eh, y Finalmente, el gran peligro de la violación por parte del Estado del de principio de no regresividad con las propuestas legislativas. Eso nos obliga a tener una, una estrategia, una visión. Yo, yo celebro el, los planteamientos que, que se nos han hecho. Eh, reconociendo eso lo que representa eh, las fuerzas políticas eh, las posiciones conservadoras pero si el estado de brasil tiene hoy un sistema nacional socioeducativo yo le diría es un sistema nacional de protección integral para garantizar una protección integral que, que quiere decir todos los aspectos, pero también una protección integrada, eh, como todas las, las instituciones, esa articulación institucional que es clave para eh, el respeto de, eh, de todos los derechos. Eh, puntualmente, el, hago, me hago eco de la pregunta que hacía el comisionado sobre nuestra posibilidad de eh, recibir por parte del Estado una invitación para, para hacer una, una visita, eh, para eh, eh, in situ poder analizar eh, la situación y ver cómo contribuimos también con los grupos, las organizaciones que ustedes estimen que, que sería importante que nosotros nos comunicáramos para, para, para coadyuvar en este proceso de, de, de consolidar los compromisos internacionales de, de Brasil y también los nacionales, su propia constitución nacional. Entonces, le, eh, ustedes, perdonen que les, les robamos un poco el tiempo de ustedes, pero creo que es importante que también... Eh, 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 nosotros tengamos la oportunidad de, de, de que las dos partes nos escuchen cuál es nuestra, nuestra visión y nuestra proyección. Vamos a darles tres minutos a cada una de las partes, sabemos que no es el tiempo suficiente. Toda esa información que se tiene, por favor, que nos las hagan llegar. Y algunas de las posiciones que pudieran querer contestar y que no tendrían tiempo, también pueden presentárnoslas por escrito. Le damos la palabra a los peticionarios por tres minutos. Muchas ah, gracias. Muchas gracias a los comisionados, a los comisarios y... E... Pela intenção e pelo interesse em realizar a visita. Para nós é muito importante o que a gente costuma dizer, é que a presença é a melhor maneira de prevenir a tortura. E eu tenho certeza que a presença da Comissão Interamericana no Estado Brasileiro vai ser muito, muito importante é, no trabalho que a gente faz e, e na, na prevenção da tortura e no combate à tortura aos adolescentes. De fato, é nós que estamos no chão da unidade. A gente sabe, no Ceará, que os, que os adolescentes, eu insisto em chamar de estudantes. Ah, apesar de não serem, os adolescentes não estão tendo aula. Muito pelo contrário, nos dois dias em que eu estou aqui nessa cidade, pelo WhatsApp, recebi mensagens das mães desesperadas, porque ontem estava havendo rebelião em uma unidade e no dia anterior rebelião em outra, onde se escutavam os tiros na tentativa de, de conter esses, a, esses adolescentes. E a gente quer destacar que essas rebeliões e motins elas são fruto não de, um, de uma. De um problema de segurança, porque os adolescentes são perigosos, mas de uma crise de direitos humanos. O que, que eu faço quando eu tenho que dormir em cima de um cimento? O que, que eu faço quando eu não tenho uma alimentação adequa adequada, quando eu não tenho água? O que, que eu faço quando eu passo o dia inteiro trancado num, num cubículo, muitas vezes superlotado? Então, a gente entende que a situação, que a saída para isso, não é recrudescer segurança, mas sim garantir direitos. É, e aí, eu quero destacar que, efetivamente, o Brasil, graças, em boa medida, à atuação da sociedade civil, tem um marco normativo muito avançado. E o nosso problema é de implementação. Não, é, não faz pouco tempo que o ECA foi promulgado 27 anos. E aí, a gente se contempla muito com essa sensação de déjà vu. Apesar de eu ser mais jovem que o ECA, é, eu sinto que, que já faz muito tempo que a gente tem, tem, esse, tem esse desafio. E aí o problema é de que a gente precisa finalmente priorizar a infância e a adolescência. O ECA também estabelece que crianças e adolescentes são prioridade absoluta, mas essa política sempre tem sido é, secundarizada. Só para complementar, gostaríamos de saber, já que o Estado brasileiro é, inclusive, na sua apresentação, é, estruturou a questão das propostas legislativas: se há, se há possibilidade de um compromisso perante a Comissão Interamericana é, de incidência no legislativo é, contrária a toda e qualquer medida de aumento de internação e/ou é, de redução da maioridade penal, sendo que, na prática, vários dos projetos de lei de aumento de internação se transformarão numa, numa, numa pena, às vezes até mais gravosa do que as propostas de redução da maioridade penal. Aproveitamos para chamar a atenção, por fim, por conta de uma crise. Lembramos que as medidas do Brasil são desde 2009. O Estado brasileiro assume a palavra crise como a justificativa para as violações de direitos humanos no Brasil. Muitas obrigada. Imediatamente ao Estado, a oportunidade para sua intervenção. Muito obrigada. Então, em primeiro lugar, o Brasil possui um convite permanente para as visitas de, da, dos comissários do sistema, do sistema Americano de Direitos Humanos. Então, são convidados e seria um prazer recebê-los e poder estar com os senhores nessa visita. Com relação aos temas colocados, é, primeiro, o que é possível ser feito com esse déjà vu? Né? O que nós acreditamos e estamos investindo? Nós estamos investindo na formação dos educadores e gestores, porque para se mudar a realidade, o ato 1. Um, é a mudança de mentalidade de quem está trabalhando ali direto com as crianças e adolescentes. É assim que se assegura direito, é mudando uma mentalidade. É por isso que o pouco recurso que nós tínhamos na secretaria foi investido na Escola Nacional de Socioeducação e nos polos é, do território. É claro que a crise, embora ela seja de longa data, ela permanece, e se no Brasil ela continua há oito anos, como é, foi colocado, de fato, nós vamos atuar como algo emergencial quando um menino morreu há três dias atrás, é uma crise, é uma Emergência precisa também ter. Então, tem todo um pano de fundo de longo prazo, mas tem também uma ação emergencial de pegar um avião, e lá e ver o que está acontecendo, compreender. E, e esse é também um compromisso nosso. É, com relação à desinternação. É, é, essas são as duas, os dois eixos de trabalho nesse momento: é a formação e a ampliação das medidas em meio aberto e articulação com o judiciário para que os meninos saiam das unidades de internação, para que a gente diminua o número de adolescentes que estão nas unidades de internação e que não precisariam estar lá. Nós tivemos então nesses últimos dois meses com o Conselho Nacional de Justiça, com o Conselho Nacional de Defensoria, com o Conselho Nacional do Ministério Público, com a Associação dos Magistrados, com a, a abra de Forna Juve. Ministério do Desenvolvimento Social, Ministério da Saúde, Ministério da Justiça e Ministério do Trabalho, montando essa coalizão que neste momento foi um protocolo de intenções, mas que está no dia 4 de abril para ser construído como um plano de ação, porque gente, embora a gente sinta como um déjà vu, nós vamos ter que olhar mais uma vez. Nós vamos ter que nós vamos poder desistir de sentar na, numa mesa e construir pactos e construir novas ações e novas respostas mesmo que isso se repita a gente vai precisar pensar novamente quais são respostas possíveis então é o que eu consigo fazer ali a partir da secretaria é essa articulação no que tange ao legislativo como eu respondi a redução sim o aumento da maioridade do, do tempo de internação não é né, o governo o estado brasileiro ele não tem como se posicionar neste momento no lugar que eu ocupo como absolutamente contrário ao aumento de qualquer é, medida de aumento do tempo de internação nesse sentido o que nós conseguimos fazer é potencializar a atuação do conanda o qual é presido nesse momento porque esse conselho sim que não é que não é o estado brasileiro pode é, fazer as suas defesas mas de fato é o aumento aumento do tempo de internação é uma grave ameaça ele é uma proposta que tem membros do governo e nesse sentido a gente precisa sim é, de ampla atuação membros do governo no legislativo né, tem a equipe de governo ele é apoiado pelo governo inclusive é apoiado também pelo unicef acho importante dizer né tem outros órgãos que apoiam é, o aumento do tempo de internação então no nosso a partir do estado o que nós fazemos é buscar a qualificação das propostas que estão sendo colocadas para aquelas para redução de danos. Nós sabemos que a redução da maioridade passou. No Congresso, por uma manobra legislativa, ela está no Senado. Nos preocupa e muito né, o a, a redução. E nos preocupa muito também o aumento do tempo de internação, por isso é preciso qualificar. Vamos lembrar que essa, essa proposta foi colocada ali quase que como uma moeda de negociação contra a redução nos tempos em que estava quase sendo aprovada. A grande maioria da população no Brasil é a favor. Da redução e do aumento do tempo de internação. E o Congresso, de fato, é, acompanha o clamor é, de, dessa sociedade a partir do medo. O que nós podemos fazer, enquanto Estado, é, de fato, fazer as campanhas a favor dos direitos da criança e do adolescente e, da, e de todo o marco normativo internacional, que representaria realmente um gigante retrocesso, como nós estamos acompanhando no resto do mundo. Muchísimas gracias, eh, agradeciendo nuevamente eh, toda la información y reitero la necesidad de hacernos llegar y mantenernos de manera permanente con información que eh, nos ayude a evaluar y a trazar líneas de seguimiento para eh, no solo las medidas cautelares, sino eh, lo que representa la protección de los derechos. Muchísimas gracias y que tengan un buen día.